Unidade Polícia Fronteira realiza atividade UPF-CAP, onde comemora a existência UPF Badala Sanulo Resensia e a Tinangne. Relaciona a existência Polícia Nacional Timor-Leste, Unidade Polícia Fronteira, KUPF, realiza Taça UPF, além de ato comemora loron aniversário UPF e a loron tolo nulo foi em setembro, né? Nomos ato cria amizade entre polícia, a comunidade e a fronteira. Jogo ne realiza e a campo futebol Leão Fronteira Sanirin, Batugade, domingo foi na Leste. Atividade UPF CAP, né? Participa o clube Hamutuk Sanulo Racing Hub, composto se Leão Fronteira FC, La Faik FC, Mangarlelo FC, Verde FC, Manuhain FC, Bidoin FC, VIP FC, Balibo 5 FC, Fica FC, MI FC, Marconi FC, U40 FC, Simulão FC, No Amizade FC. Comandante Unidade Polícia Fronteira Euclides Belo Hateten, objetivo esse jogo Taça Fronteira, né? Onde comemora loron aniversário PF Badala Sanul Recencia, Nebe, Seimono e a loron Tolunulo Fulanem. Taça Fronteira, né? Objetivo ida, onde comemora loron UPF, né? Nebe, Seimono e a loron Tolunulo Fulan Setembro. UPF Halonia aniversário Badala Sanul Recencia. Tamanamaka UPF Hari Comissão. Komisaun laus mesak, tapi kamu tu ko terus di lokasi. Lilio kamu tu ko komendari sini memang kami hela basic. Lilio suku Sanirin, Palaka, Nobatugade, posan seperti Bali Bonia. Ori kami kira guru komisaun ori halu jogu ori komar loron tasaf loron anniversary UPF ni. I tasa loron anniversary UPF ni, itu halu ya kampi dana. O participação de equipa Sanul Sinhat. Nebe mais Dili, o se Balibo, incluindo o equipa outro nome maca Ihanedu. Iaduni área batugada nea. E final. Taso PF ne halau quase fulan ida, semana ida, hahu husi loran Sanul Sinhat fulan agosto, no termine e loran Guranul Resin Lima fulan setembro ne. Zogo ne rasik, reta na apoio fundo susi polícia unidade fronteira no clube Sira, orçamento hamutu kruhingrua atustolo hitunul Resin Lima. Enquanto esse jogo, primeiro lugar ocupa a equipa FC Coverdi, segundo lugar ocupa o FC Ministério Interior, no terceiro lugar ocupa a equipa FC Mangarlelo. Participa em final UPF CAP, mas o comandante Unidade Polícia Fronteira Euclides Belo, chefe do Departamento Polícia Comunitária Antônio de Luz, líder comunitária, diretor-geral da CIRA, no comandante. David Gonçalves, GMN.